Olá pessoal, tudo bem com vocês? E a nossa delícia de hoje, que tá um bolo gelado de morango com leite ninho, quer ver? E vamos iniciar aqui pela nossa massa. Na massa vamos usar 3 claras em neves que vamos bater aqui muito bem. Vamos deixar separados 3 gemas também, que a gente vai acrescentar aqui na receita uma a uma. Vamos usar 1,5 xícara de açúcar refinado, eu gosto de usar refinado e peneirado no caso aqui também, tá? Vamos usar 100 ml de leite, 1 colher de sobremesa de margarina que eu aqueci no leite, tá? 1,5 xícara de farinha de trigo, 1 colher de sobremesa de fermento em pó. E bora lá, a baunilha também na nossa receita. Tá? E aqui a gente bate bem as claras, depois as gemas e começa a acrescentar aos pouquinhos aqui o açúcar. Bati dos ovos aqui com as claras, a gente bate aqui muito bem e acrescenta aí o açúcar, batendo muito bem também. E depois a gente já vem com a farinha de trigo, que a gente vai alternando com leite e a margarina. E vamos batendo. Continuando aqui na nossa massa, a gente vai batendo aqui. E aqui a nossa massa, a gente já terminou, a gente pode misturar tudo aqui. É claro que a receitinha eu vou deixar completa aí pra vocês. Essa forma média 25x25, forrei apenas com papel manteiga, tá? Eu quis caso você queira um bolo mais altinho, é só você colocar numa forma mais baixa, uma forma menor, né? Aqui vai ser mais recheio, a gente vai fazer um bolo gelado, tá? Você pode umedecer mais, você pode fazer do jeitinho que vocês querem também. Forno pré-aquecido a 180 graus, vai ficar em torno aí de 30 minutinhos, 25, depende aí do seu forno. E olha, a nossa lindeza já está pronta e vai esfriar. Enquanto isso, a gente prepara o nosso recheio. Aqui na panela, a gente vai acrescentar o leite condensado. Vamos usar 1 caixinha de leite condensado, 6 colheres de sopa de leite em pó, que a gente vai misturar aqui muito bem, 2 caixinhas de creme de leite e também 150 gramas de chocolate branco. Estou usando da linha Chocolaté. Bora lá misturar tudo muito bem. A gente vai ligar um fogo médio para baixo, tá? E assim que fizer o morrinho, o nosso recheio vai estar pronto, tá, pessoal? Então, mas é muito importante o primeiro passo de misturar muito bem aí, como vocês viram, leite condensado no leite em pó. E misturando tudo aqui, a gente segue por último com o chocolate aqui, que eu dei uma picadinha neles também. E agora é só ligar o fogão. E o fogão, fogo médio para baixo, uma panela mais grossinha aí pro nosso brigadeiro. Ó. Chegou nesse ponto, está pronto o nosso brigadeiro. E assim que tudo estiver frio, a gente pode seguir aí na nossa receita, é claro. Eu vou usar morangos. Com o recheio já frio, bolo friozinho, bora lá nossa montagem. Coloquei um plástico, cortei a massa ao meio. Ah, eu tirei toda a parte da corzinha da massa, tá? Assim que vocês estão olhando ali. Ali, pessoal, tem 1 caixinha e meia de morango, mas pode ser até 2 ou 2 e meia. Fica a critério de vocês a quantia de morangos que vocês querem aí para o bolo de vocês, tá? Eu piquei aqui os morangos, lavei, higienizei, é claro, sequei e piquei eles, tá? Lembrando que a validade desse bolo é de apenas um dia, tá? Já que a gente tá mexendo com fruta. E olha nosso recheio, que lindeza que ficou! E é muito morango. E vamos espalhar todo esse recheio. Já umedeci o nosso bolo com a calda base.
E agora a gente espalha todo o nosso recheio aqui pelo bolo. Feito isso, a última parte aqui, vamos umedecer novamente e vamos levar para a geladeira aí por 4 horinhas, já é o suficiente, tá? Porque o nosso recheio, vocês viram, ficou um pouquinho mais firme realmente, por conta que a gente ia pôr morangos, né? No caso, né? Bora umedecer na parte de cima, geladeira, e depois a gente segue aí passando no leite em pó e embrulhando. E estará pronto essa delícia aí para vocês. Ó, caprichei aqui. E é só acertar o plástico e geladeira no nosso bolo. Com o nosso bolo já pronto, eu coloquei aqui nesse cake board para mim poder cortar ele. Ó, tô tirando o plástico. E agora, o quanto cortar? Vocês podem cortar do jeitinho que vocês quiserem. Eu vou cortar aqui ao meio, olhando assim. Quem quiser estar medindo com uma régua também vai ficar muito melhor, porque com certeza você vai conseguir aí colocar todos o mesmo tamanho, né? A gente tenta aqui pelo visual, ó. Cortei em 4 partes aqui e depois eu vou cortar aqui em sentido aqui, ó. Os dois sentidos, o comprimento e da largura. Cortei ao meio e vou cortar aqui novamente. Às vezes a gente percebe que tá um pouquinho dura por causa do morango, tá? Os morangos que eu peguei, eles são morangos firmes, eles estão maduros, porém firmes. Que é muito importante também, para que quanto mais maduro eles tiverem, mais molinho eles tiverem, mais água eles vão soltar no bolo também, tá? E o nosso bolo, olha que lindeza que ficou. E agora a gente segue aqui passando no leite em pó. Caso você queira umedecer mais um pouquinho, você pode também. Eu optei não, porque já que o morango nosso aí vai soltar um pouquinho mais de água também. E olha que lindeza aí o nosso bolo. E o nosso bolinho já está pronto aqui. É claro que a gente vai seguir aqui embalando, pessoal. Caso vocês queiram passar tudo, depois agora aqui nesse momento eu já tirei aqui as luvas. E vou, é claro, também aí lavando a mão, acertando, né? Aí você pode empanar todos e depois acertar. Eu usei esse papel, mas você pode usar aí também papel alumínio, que dá super certo. E olha nosso bolinho embrulhado. E assim a gente segue embrulhando a todos. E olha o resultado. Espero muito que vocês tenham...